Olá pessoal, aqui quem fala é o Fábio Vasconcelos e no vídeo de hoje eu vou falar sobre a nova versão grátis do Superlinks. Sim, você pode testar a versão grátis do Superlinks e tenho certeza que você vai amar. Mas antes disso, se você é novo aqui no canal, aproveita e já se inscreva aqui no canal, ativa o sininho e deixe o seu like. Com certeza, por estar dando essa ferramenta muito top, de forma grátis para você, esse vídeo merece um like, tá? Merece um like, isso nos ajuda muito. Então, deixa o like, afunda o dedo aí no like e bora lá pro vídeo. Bom, a gente tem a versão do Superlinks agora, a versão grátis e a versão paga, tá? A versão paga é uma versão onde tem todas as funcionalidades do Superlinks e traz muita funcionalidade muito legal, tá? E eu tenho certeza que ao conhecer o Superlinks, você vai querer ter a versão paga, porque realmente é uma versão muito top, tá? Para você entender o que é o Superlinks, mas assim, você sabe o que é o Superlinks, é um plugin, eu sei disso. Mas qual é a ideia original do Superlinks? É trazer uma ferramenta que vai ajudar os afiliados, tá? Eu não tenho medo em dizer que talvez hoje o Superlinks é o plugin número um que todo afiliado iniciante, afiliado profissional tem que ter. Por quê? Porque é uma ferramenta que foi criada por um afiliado, eu, o Carlos, meu sócio, o Thiago, tá? Foi desenvolvida por nós que somos afiliados para afiliados e produtores, tá? A gente também trabalha com produtos, então nela está todas as necessidades que a gente precisava ter num plugin, mas além disso, não é só isso, tá? Foi todo pensado em um plugin de código limpo, um plugin que não desse problema, um plugin que não deixasse o blog lento, um plugin rápido, simples, ali a movimentação do usuário, a facilidade, tudo isso a gente pensou para que ajudasse os afiliados, tá? E a gente criou também a versão grátis e a versão paga. E é muito, muito, muito boa, tanto uma quanto a outra. E a gente vai focar agora na versão grátis, no qual você pode abaixar ela logo abaixo. Vou deixar o link para você fazer o download dessa versão gratuita. E eu vou mostrar para você o que você vai ter acesso nessa versão gratuita. Se você já baixou essa versão gratuita e por acaso não funcionou no seu blog, foi um pequeno desajuste de ligação interna, mas foi corrigido isso e não vai voltar a acontecer e você vai poder agora ativar de forma simples o plugin, certo? Então vou mostrar agora na tela do computador a versão gratuita do Superlinks, tá? Bom, agora na tela aqui do meu computador, o que tem que fazer é instalar o plugin. Eu vou deixar o link dessa página aqui, tá? No qual você pode conhecer a versão paga e ou baixar a versão Pro. Clicando nesse botão vai fazer o download da versão Pro, você já pode subir para o seu WordPress e lá você vai ter que fazer a ligação dela, ou seja, a ativação dela no seu blog, tá? Vamos voltar aqui. Eu já estou com ela aqui instalada. Primeiro passo é ativar. Então tem um vídeo na própria página que tem um vídeo explicando como ativar, tá? É bem simples. Você simplesmente tem que, ativar ela com o seu e-mail. E depois de feito isso, você vai poder aí utilizar a ferramenta. Aqui tem algumas informações bem legais na versão paga para você ter informações sobre a versão Pro, né? Que é a versão paga. Olha só que legal. Você tem aqui 20% de todo o potencial do plugin, você tem na versão grátis, tá? Então a gente liberou 20%. E se você sentir interesse nas outras versões, você vai poder ver aqui, tá? Tudo o que tem aqui nas versões paga, tá? Na versão paga, tá? Aqui no seu banner para você ser um afiliado. E aqui você vai ver, ó, tem tudo. Na versão paga é muito, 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 muito top, tá? Mas a gente vai falar da versão grátis aqui. Você instala o plugin, não tem muito segredo. Você pode criar links, certo? Você pode criar links e fazer importações e gerenciar categorias com a versão grátis, ok? Essa versão grátis a gente trabalhou, eu tenho certeza, assim, quando eu tô falando para você, que não existe nenhum plugin, tanto pago quanto na versão grátis, que seja melhor que o Superlinks. Não existe nenhum plugin
melhor que os superlinks. O que você não conseguir fazer nos superlinks é porque você não consegue fazer em nenhum outro plugin, tá? E se você conseguir fazer em outro plugin, você entra em contato com nós, que nós vamos deixar funcionando e melhor ainda, tá? Então esse é o nosso compromisso. Nós temos a nossa mente aqui, nossa principal pensamento aqui na empresa é trazer a melhor ferramenta do mercado. Então, se não pode existir nessa área, melhor que o Superlinks, certo? A gente trabalha, a gente traz funcionalidade, a gente faz um código limpo para ter a melhor e a que traz mais funções para vocês, que funcionem de forma organizada. Claro, a gente colocar um monte de funções aqui e o plugin pesar no seu blog, tá? Então, vamos lá. Versão gratuita. O que é possível fazer? Tá? Você pode criar quantos links quiser de redirecionamento. Ou seja, você pode criar quantos links quiser. Você pode vir aqui e criar quantas categorias quiser. Categoria P1. Clica aqui, salva, já fica a categoria e já entra para a relação aqui. E seus links ficam sempre organizados, tá? Isso na versão gratuita. Você não encontra plugin que faz isso, certo? Na versão gratuita. Você coloca o nome aqui do seu Windows, do seu produto, vem aqui e coloca o redirecionamento. Eu não vou entrar em detalhe aqui sobre redirecionamento, porque a gente já tem uma aula que fala sobre redirecionamento, tá? Mas aqui vai ficar o seu domínio, barra que você colocar, vai ficar seu link organizado, seu link bonito, vai ficar muito top e você tem um monte de vantagens por fazer isso aqui, tá? Você vai aumentar a autoridade do seu domínio, do seu blog, toda vez que tiver algum problema com o link do produtor, você vai poder mudar, você vai poder, se o produtor tirar o produto do ar, você vem aqui e muda o link, que é o link aqui, então qualquer coisa você vem aqui e muda. Então essa é a facilidade e é de graça para você, tá? Você tem teste AB, se você quiser colocar aqui uma URL, quando clicar no link abrir uma URL, quando clicar de novo vai abrir outra, aí você decide, tá? Aqui tem descrição, aqui as outras funções, né? Que são daí Pro, ok? Aqui categorizador, né? Como eu falei, eu vou colocar um link qualquer aqui só para a gente servir de teste. Colocou aqui, pronto, foi, copiou e já está aqui o redirecionamento, tá? Perfeito, clicou, vai girar para o Superlinks Lite, certo? Então, simples, fácil, e se você, não quero promover mais produto, você clica aqui em editar, chega aqui e muda a URL, mas essa aqui vai continuar, você vem cá e coloca outro link e pronto, tá? Isso você consegue fazer de forma bem fácil com os super links, tá? Além disso, você tem total controle aqui de ver estatísticas, certo? Ver estatísticas e também de categoria, tá? Categoria, categorizar os seus links. Olha que legal, você vai poder categorizar e no momento que você se perder, você pode vir aqui e fazer a busca pelos seus links. É muito, muito, muito top essa versão gratuita. Com certeza é a melhor que tem no mercado e você pode baixar de forma gratuita. Como você vai fazer isso? Você simplesmente vai vir aqui e vai clicar nesse botão aqui e esse botão vai fazer um loop aqui e ele já está fazendo download, já está caindo, está baixando já no seu, na sua caixa de download, onde você abaixa, tá? Onde vai, para onde vai, ó, mostrar tudo aqui, ó. Por exemplo, aqui já está Superlinks, aí vem aqui, vai estar já o Superlinks, tá? Então baixou, vai vir no seu blog e vai upar esse plugin para cá, adicionar novo, fazer enviar plugin e upar aqui e seguir o próprio tutorial que está aqui. Pronto, você já tem a versão gratuita do Superlinks. Caso você queira adquirir o Superlinks, você pode vir aqui, clicar. É importante que você clique nesse botão e entre para o grupo do Telegram para receber todas as novidades, tudo que a gente vai falar sobre Superlinks, a gente coloca aqui, tá? E quando você quiser ter a versão paga, simplesmente clica aqui que você será redirecionado para a página do
Super Links e você vai ver tudo que você pode fazer com esse plugin, tá? Lembrando que é um plugin com pagamento vitalício e você tem acesso e com certeza é a ferramenta número 1 dos afiliados, ok? Então, espero que você tenha gostado dessa versão gratuita, testa aí no seu blog e deixa aqui nos comentários o que você achou. Não se esqueça de deixar o like nesse vídeo, ok? Um forte abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!